Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal GoPocket. Acabei adquirindo aqui esse SSD NVMe M2 de PCI Express de 4.0, né? Que é o que aceita no meu notebook aí que eu acabei de adquirir recentemente. Caso você não assistiu o vídeo aí, eu vou deixar na descrição para você dar uma conferida aí. Um notebook aí que eu acho que vai desempenhar bem aí as funções que eu pretendo, né? Que é editar vídeos, trabalhar e também jogar. Falando desse SSD aqui, eu comprei ele na Amazon. Vou deixar os links aí na descrição e também vou deixar o link aí do AliExpress, caso você tenha interesse. E eu vou trazer nesse vídeo aqui a instalação, né? Desse SSD no meu notebook aí e alguns testes aí, como o teste de velocidade, coisas básicas aí. E vamos esperar que ele seja um pouco superior ao que veio no meu notebook, que também é da Crucial, não, só que não é tão veloz quanto esse aqui, que esse aqui é de 5.000 megabytes e o que veio no notebook é de 3.200, 3.500, se não me engano. Então eu vou fazer um box aqui dele. Acabou de chegar para mim. Essa marca aqui eu gosto muito dela. Bom, aqui na caixinha é só isso, não veio mais nada. E ele vem aqui embalado nesse plástico protetor. Aqui vem o manualzinho dele. Acho que é o manualzinho de instrução ou de garantia. É, parece ser de garantia. E aqui o carinha. Eu ainda não me acostumei muito com esses SSD aqui. É muito pequenininho, muito levinho, né? Isso aqui não dá diferença nenhuma de peso no notebook. É o P3 Plus M2 2280 de 2 TB. Vai dar para pôr bastante coisa aí no meu notebook, pois o meu antigo eu tinha um SSD de 256 e um HD normal de 512. E aqui, falando aqui, ele é PCI Express 4.0. E é isso aí, galera. Agora eu vou mostrar aí para vocês a instalação e mostrar alguns testes aí depois, beleza? Ah, lembrando aí, galera, quem não é inscrito no canal, se inscreva aí. E se curtiu o vídeo aí, se gostar do vídeo, né? Dá um like aí para ajudar a fortalecer o canal, beleza? Então vamos lá para a instalação. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Então, galera, como vocês viram aí, a troca foi relativamente fácil, né? Na verdade, a instalação, né, do SSD novo. E como vocês viram aí, na hora que eu removi a tampa, eu não havia visto isso em lugar nenhum, nem a foto que eu consegui aí na internet. Vou mostrar aqui para vocês. Ela estava
ocupado, né, pelo SSD interno. E não sei por que esse notebook aqui, não sei se é de fábrica, se vem assim em todos, mas ele estava diferente da foto lá. O SSD estava na PCI Express de quarta geração. E eu não vi em lugar nenhum que ele tinha uma porta PCI de terceira e uma de quarta. É, pois eu achava que as duas portas PCI Express eram de quarta geração. Mas enfim, não teve nenhum problema. Eu removi o SSD interno da porta de quarta geração, passei para de terceira, pois a velocidade dele aqui, como vocês vão ver, é de 3.724 megabytes e de leitura, né? E de escrita 3.341 megabytes. Então, o que eu comprei, ele é de 5.000 megabytes. Então, eu achei mais interessante, né, aproveitar o máximo do SSD que eu comprei. Até porque os jogos e outras coisas assim eu vou instalar nele, né? Vou deixar no SSD de interno que veio de 512 somente o sistema e aplicações. No novo PCI Express aqui, o SSD que veio nele, que eu transferi pro de PCI Express de terceira geração, a velocidade até que não deu muita diferença. Ele caiu para 3.436 de leitura, né? Vou pular daqui para vocês verem. Aqui, ó, ele caiu para 3.436 MB de leitura e 3.018 de escrita. Deu 300 MB mais ou menos de diferença de leitura e mais ou menos 300 MB de escrita. Então, isso aí é quase irrelevante. E então, assim, não achei tanto problema assim. E o novo SSD que eu instalei, que é o de 2 TB, né, da Crucio, ele bateu 5.019 MB de leitura, né, na verdade, e deu quase 4.400 megabytes de escrita. Então, eu vou aproveitar ele bem, 100%. Quanto o outro, eu vou perder aí mais ou menos 10% da sua velocidade, mas não me importa muito, porque os jogos vai ser instalado aqui, e eu acho que os jogos é o que vale mais, né, por causa dos load, né, para ir mais rápido. Enfim, aí eu achei muito bom, gostei. Ele realmente cumpriu o que ele está falando aqui, 5.000 megabytes de leitura. Então, eu achei que foi um ótimo investimento. Eu gosto muito da Crucio, dessa marca. Tanto é que as memórias RAM que tá no meu Acer, que veio, é da Samsung. E eu estou de olho aí numas da Crucio também, que é a mesma velocidade, 3.200 MHz, que eu estou querendo aumentar, né? Ele veio com 16, estou querendo deixar com 32 para ele ficar super top mesmo. Com folga para memória, folga de HD, enfim, para mim poder usar ele aí por muitos anos aí, pelo menos uns 3 anos no mínimo, né? Pois o meu antigo notebook eu usei ele por 5, então esse aqui tem que durar pelo menos 3. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da dica. Vou deixar na descrição aí o link do SSD. Se gostou do vídeo, dá um like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera.